Você que acompanha o seu portal ITV CM7 Brasil, nesse momento você vai vendo imagens bastante mórbidas. Nós estamos levando para você informação diretamente aqui de dentro do cemitério, cemitério Santa Helena, localizado aqui no bairro São Raimundo, na zona oeste de Manaus. E aqui as equipes da 5ª Companhia Interativa Comunitária já estão posicionadas juntamente com o carro tumba do Instituto Médico Legal. Segundo as informações, por volta de 11h30 da manhã dessa segunda-feira chuvosa aqui em Manaus, um feto humano foi encontrado aqui na localidade, no cemitério, que a gente vai ter mais informações. A gente vai chegando aqui debaixo de bastante chuva, viu, meus amigos? O cenário é bastante sinistro, uma vez que a gente está aqui dentro do cemitério e essa situação aconteceu aqui dentro. A gente não sabe como foi que esse feto chegou até aqui, se ele foi realmente abortado aqui dentro ou foi jogado aqui pelos seus genitores, né? As pessoas que seriam possivelmente os pais dessa criança, seria um feto, né? Ainda em formação. A gente vai ter mais detalhes agora com a polícia. Vamos. Confirma, guerreiro, esse feto humano? Sim, sim, por enquanto. Encontraram? Aonde está? Está dentro de um balde. Dentro de um balde? É, vocês chegaram a ver, pessoal? Onde que está? A gente pode ir até ali? Não, tá bom. A gente vai só bater uma foto. A equipe da Quinta Sicom confirmou. Trata-se de um feto humano, meus amigos. E a gente vai indo lá. Tá dentro de um balde. E a gente vai levando para você essas informações diretamente aqui, andando com bastante cuidado, gente. Preservando, pois aqui jaz, né? Descansam aqui muitas pessoas. A gente vai levando para você essas informações. Olha só, estão acionando. A gente vai entrando aqui, gente, mostrando para você. Eu peço que você compartilhe a nossa transmissão. Estamos ao vivo aqui, andando aqui pelos túmulos. E olha só, gente, dentro de um balde foi encontrado esse feto humano. Isso foi confirmado já, segundo as informações dos trabalhadores, funcionários que trabalham aqui na localidade. Eles foram acionados, encontraram, na verdade, esse feto humano e acionaram a polícia. Olha só, gente, a gente vai mostrando aqui, olha, aqui dentro, aqui nessa localidade onde existem vários túmulos, a gente está procurando aqui. Foi um balde que foi encontrado e aqui estaria esse feto. A gente vai mostrar embaçando também, a gente vai levando para você informações. Aqui, olha, ali tem alguns baldes, possivelmente seriam utilizados aqui para as obras, aqui nas... É isso aí mesmo, Paulo? Não, então não é esse balde. Olha, para ali tem mais uns. A gente tá indo, gente, pois os policiais estão na viatura. Então, cuidado aí, Paulo. Possivelmente esteja por aqui esse balde contendo esse feto, gente. É uma situação alarmante, pois ninguém sabe como esse feto humano veio parar aqui na localidade. Então, a gente vai andando aqui no local, procurando esse balde que vai ser levado pelas equipes do Instituto Médico Legal. Já estão ali na localidade, já estão posicionados. A gente aguarda também a equipe da perícia, que vai estar realizando os procedimentos aqui de verificação nesse feto humano. E a gente dá para você que está chegando aqui na transmissão do seu portal ITV CM7 Brasil. Nós estamos dentro de um cemitério, é o cemitério Santa Helena, aqui no bairro São Raimundo. Gente, é um cenário bastante sinistro, pois Manaus está embaixo de um pé d'água, né? Um dilúvio, desde as primeiras horas da manhã, bastante frio, e a gente está aqui dentro de um cemitério. Então, aqui
foi o cenário escolhido para essas pessoas que resolveram, né, descartar, fazer o descarte, jogar esse feto humano. E aqui, olha, Paulo, achamos. Aqui, olha, as equipes da perícia já estão aqui na localidade. Olha só, ali é o balde que foi encontrado esse feto humano por trabalhadores por volta das 11h30 da manhã de hoje. A gente acompanha agora o trabalho minucioso dos peritos criminais da Polícia Civil. Os policiais militares da 5ª Secom também já delimitaram aqui a localidade. E olha só, muita água dentro desse balde, onde estaria esse feto. Vamos embaçando, Paulo, vamos embaçando. Agora a gente vê que realmente trata-se de um feto, gente. Ali, olha, as perninhas, os membros, todos formados. É uma cena bastante triste, pois, infelizmente, esse feto é um sinal, né, um fruto de um aborto. Não se sabe se foi um aborto espontâneo, provocado. O que se sabe é que esse feto humano veio parar aqui dentro do cemitério Santa Helena, aqui no bairro São Raimundo, na zona oeste de Manaus, dentro desse esse pote de tintas, na verdade, não seria um balde, ele já está sendo levado agora, a gente vai acompanhando aqui os procedimentos dos peritos, e aqui foi encontrado, olha, estava inclusive aqui, olha, em cima de uma lápide azul. A gente não sabe se tem alguma ligação aqui no local que foi encontrado esse feto, se seria da família ou aí das pessoas que descartaram esse feto aqui. É uma situação, uma ocorrência bastante misteriosa e cheia de pontas soltas, meus amigos, pois trata-se de um feto humano e ele estava em cima de um túmulo ali com azulejos azuis, e foi encontrado logo na manhã dessa segunda-feira chuvosa aqui em Manaus. Existem aqui alguns trabalhadores, existem aqui vários coveiros, né, que estão sempre por aqui ajeitando, fazendo alguns trabalhos, uns reparos aqui nos túmulos e também memoriais de finados, de várias pessoas que estão aqui repousando o sono eterno. E foi na manhã de hoje que esses trabalhadores acabaram encontrando esse balde, que seria na verdade um pote de tintas. E dentro dele estava muito bem tampado, mas dentro dele foi encontrado esse feto humano. Olha só, gente, o cenário aqui é bastante sinistro. Algumas pessoas têm medo, né? Mas é aquela situação, é a vida, é a morte. Aqui é um cemitério e aqui foi o local escolhido para o descarte dele. O feto já foi recolhido aqui pelas equipes da Polícia Civil e já está legal. A gente vai levando para você essas informações. Muito boa tarde para Kátia Cunha, Isaura Carvalho, boa tarde, meu pai amado, ela tá falando, Ozenilda Nascimento, fim dos tempos mesmo, Vitória Gama, meu Deus, Eliana Seixo, boa tarde, Joyce Alves, boa tarde, Marta Boaventura, misericórdia, Sirlei Camargo, tá dizendo misericórdia. Olha, Cleia Barbosa, meu Deus. Olha, a Vitória Gama está dizendo, maldita é a pessoa que fez isso. A gente não sabe, né, gente, o que levou o feto humano, se foi a pessoa, a genitora, né, a mãe ou o pai. E confira imagens exclusivas desse caso que assombrou aqui funcionários e trabalhadores no momento que encontraram esse feto humano dentro do cemitério na manhã de hoje. As imagens são de Paulo César, eu sou Carol Dias, para o portal ITV 107 Brasil. Manaus e o mundo cabem aqui.